Olá! Vamos conhecer agora uma das mais extraordinárias residências de alto luxo da região. Só pela fachada, já antecipo o bom gosto e o status da propriedade. Acompanhe! Sejam bem-vindos a esse incrível Living Room, elaborado para três ambientes. E aqui vocês têm um espaçoso home office. Comporta uma mesa para 12 lugares. E essa cozinha espaçosa, toda elaborada com a marcenaria Móveis Kitchen. Maravilhosos de verão.
aqui você não tem apenas um quarto de hóspedes, e sim uma casa de hóspedes, para você acomodar seus convidados da melhor forma possível. E aqui a gente tem pontos de hidráulica e elétrica que você pode colocar, geladeira, fazer ponto, uma cozinha para acomodar seus convidados e também um living particular. E agora a gente vai ver as suítes, a qualidade das suítes e seus hóspedes serão. Olhem bem. Olhem só essa suíte principal para os convidados, com porta pivotante. Essa é a suíte master dos seus convidados, com closet também e o banheiro muito espaçoso. A gente voltou aqui para o living para mostrar para vocês lá em cima as suítes dos moradores. A gente vai subir de escada para mostrar os detalhes da arquitetura. Tem o elevador, mas a gente vai subir por aqui para mostrar para vocês os detalhes do acabamento e também as suítes, que é um espetáculo à parte. Vem comigo para conhecer. São 6 suítes mais a suíte master. Todas as suítes têm ar-condicionado instalado e closet.
terminar nosso tour. Vamos lá? Aqui você tem vagas para 20 veículos. Ponto para carro elétrico e até a decoração da garagem é um charme. E nesse pavimento também dá acesso à área de serviço da casa, onde você tem marcenaria completa e as máquinas de lavar Samsung de primeira linha. Que atende a casa inteira. Para caso faltar energia, que é difícil acontecer, mas tem o gerador. Então a gente acaba por aqui nosso tour. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada pela atenção e até a próxima.